mais dois dias ainda de vier de nós. Vamos para assuntos polêmicos, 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 polêmicos. Tá pensando, velho? Tá olhando esses dias atrás no YouTube? YouTube? Tem vídeo de Curitiba que acabou. Tem vídeo de Curitiba que acabou, velho. Você não vê mais motovlog de Curitiba aí? Já que eu sou inscrito em todas aí. A gente não tá mais vendo por aí os motovloggers de Curitiba. Motovlog, tô falando dos quatro canecos, não nos dois tempos. Dois tempos tá aí a piazada aí. Mas os modinha, tudo parou. Estranho. Modinha sempre é assim, velho. Emperequeta, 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 faz bosta, bosta, bosta. Quanto isso? Tio Limão aqui, ó. Uhul! Vale boa na lagoa! Filmando seu dia a dia, seu motovlog de verdade. Fiz cagada aqui. Olha, cagadinha, cagadona. Vamos todos caganar. É foda, hein? Sabe que tá com caminhão? Acho que pode fazer tudo, né, cara de pau? Firmado. Como estou dirigindo? Tô pensando dentro do preferencial. Trinta, 71, 31, vendo, vendo. Né, cara de pau? Então, voltando no assunto, só vê cara de final de semana aí, velho, as modinhas. E daí, cadê o motovlog? Com assuntos interessantes, não tem? É foda, né, velho? É só grau, corte de giro e putaria 4? Ah, viado! Eu não tô mais um pouquinho essa bosta. Tô pançudo, velho.
Olha a carniça, velho. Meu Deus do céu. Xoxotinha 6. De Calombo. Xoxotinha 6 consciente, velho. Aprovado. Sem fazer loucura com a dona onça em cima.
cagado. Deixa eu... Tá num picanto, é sério assim? Imagina se tivesse num Ford Ka. Eu sou séria. Ele é chato. Eu sou séria. Ele é chato. Toma no teu cu, Patricinha. Colocar uma pica na cara dela, vai ver. Colocar uma bananinha na cara dela. Aquela bananinha dançando na carinha dela, mal encarada, mal educada. Correio, você na calçada, correio, brincadeira, hein? Thank you.
que eu parei aqui? Deixa eu ver o microfone aqui. Por que que eu parei aqui? Porque o cara tá trabalhando. Ele não vai atrapalhar o trabalho do cara. Correr o risco dele queimar a perna. Claro que o meu escapamento não vai pegar ali, mas... Olha, agora... Viu? O cara tá trabalhando, filho. Deixa ele lá trabalhando. Eu passo aqui a hora que ele liberou. Eu vi, viu? Sem dor de cabeça. Tem respeito com o pessoal que tá trabalhando na rua aí, velho. Foda. Ai, que estourinho gostoso, velho.